Olá amigos, eu sou o professor Walter Júnior. Muitos amigos entraram em contato com o nosso canal por conta desta capa. Fim do aumento da margem do consignado. Afinal, o que tem de verdade nesta capa? Será que a margem do empréstimo consignado vai acabar? Vejam que está na medida provisória 1106/2022. Se você não estiver recebendo os vídeos do canal Fênix de Informação, dê uma olhada. Veja se o sininho de notificações ainda está ativado. Se não é inscrito, aproveite e faça a sua inscrição. Ao final do vídeo, se gostou, deixe o seu like ou deixe um comentário para que saibamos o que você pensa sobre o assunto. Compartilhe este vídeo para que esta informação chegue a mais pessoas. Vamos democratizar a informação. Então vamos ver como está a tramitação desta medida provisória diretamente no site oficial do governo federal. Aqui está, meus amigos, medida provisória número 1106/2022. Empréstimos e financiamentos para beneficiários do BPC. Autoria: Presidência da República. Explicação da emenda: ampliar a margem de crédito consignado aos segurados do regime geral de previdência social e para autorizar a realização de empréstimos e financiamentos mediante crédito consignado para beneficiários do benefício de prestação continuada e de programas federais de transferência de renda. Vamos descer um pouco. Situação atual. Último estado. Matéria despachada. Prazos abertos: 18 de março de 2022 a 15 de julho de 2022. Deliberação da medida provisória, artigo 10 da Resolução 1/2002 CN, combinado com o artigo 62 da Constituição Federal. Este prazo foi prorrogado. Regime de urgência: 2 de maio de 2022 em diante. Artigo 9º da Resolução 1/2002 CN, combinado com o artigo 62 da Constituição Federal. Vejam que esta medida provisória chegou no dia 18 de março de 2022 no Congresso Nacional. As medidas provisórias têm um prazo de 60 dias para sua análise e aprovação. Esta medida provisória, a de número 1106, foi prorrogada por mais 60 dias. E a vigência dela agora é até o dia 15 de julho deste ano. Se até esta data, 15 de julho deste ano, ela não for apreciada, não for votada, aprovada ou não, ela caduca, ela perde os seus efeitos. E neste caso, sim, esta margem que subiu 5 pontos volta ao que era. Isso quer dizer 30% para o empréstimo consignado, mais 5% para o cartão de crédito. Então é necessário que esta medida provisória seja votada até o dia 15 de julho de 2022. Vejam aqui em emendas. Como vocês podem ver, esta medida provisória recebeu 61 emendas. Total de emendas apresentadas, 61. Na tramitação, ela chegou à mesa diretora do Congresso Nacional, publicada no Diário Oficial da União de 18 de março de 2022, na página 3, a medida provisória 1106/2022. E no dia 13 de maio de 2022, SFSL-CN, Secretaria Legislativa do Congresso Nacional, prorrogação do prazo para deliberação da medida provisória por 60 dias. Data final após prorrogação, 15 de julho de 2022. Motivação: ato do presidente da Mesa do Congresso Nacional, número 39, de 2022. Esse ato foi do presidente do Congresso Nacional, que também é presidente do Senado Federal, Rodrigo Pacheco, prorrogando até o dia 15 de julho deste ano. Então, como vocês puderam ver, tem até o dia 15 de julho deste ano para que tudo isso se resolva, porque já foi prorrogada, não se pode mais prorrogar. É apenas uma prorrogação. Já foi feito pelo presidente do Congresso Nacional, Rodrigo Pacheco. Então, se chegar no dia 15 de julho e esta medida provisória, a de número 1106, não for apreciada, aí sim, realmente esta margem de 5% volta a ser o que era. Inclusive, quem estava negativado ou com a margem negativada vai voltar a ficar negativado. Então é aguardar que o Congresso Nacional avalie, analise esta medida provisória até o dia 15 de julho de 2022. Mas nós vamos deixar a fonte desta matéria na descrição do vídeo. Hoje é terça-feira, dia 31 de maio de 2022. Muito obrigado a todos.